Próximo parecer es protocolo 2013-3463, que está en dos interesados, la Secretaría de Infraestructura y a Agro Yativaya, que solicita LP para obras de ampliación, pavimentación y drenaje de la estrada municipal 10. Está escrito, siempre o itálico grafa o que está escrito, terá la función de fornecer acceso a un emprendimiento inmobiliario residencial Yativela, segundo consta a folha 198. Aquí tem do que se trata. Aquí vocês têm a Dom Pedro, aquí vocês têm o Galeria, o Shopping Galeria. Este é do outro lado de Dom Pedro, este é o residencial Yativela. Aqui tem essas ruas de acesso. O pedido é para ampliação, pavimentação e drenagem até aqui. Agora vamos, podemos ver fotos mais detalhadas, mas a entrada está aqui. Então está pedindo que ampliar esta parte para acesso ao loteamento. A entrada está aqui. Então, é citado o decreto de 2008, ficam aprovados os planos de arruamento e loteamento denominado Residencial Yativela, que foi alterado em algumas questões pelo decreto 1654 de 2009. Então, em 10/9/13, a secretaria faz uma consulta. Por quê? Porque a LP foi pedida pela Secretaria de Infraestrutura, mas a LI, a LO, seria pedida pela Agro Yativaya, que é a empresa proprietária do loteamento. Então, a Secretaria pergunta se é possível começar com uma licença para um interessado e mudar para outro. A resposta é não. Ou seja, ou é por um ou é por outro. Em novembro de 2013, técnicos da empresa de consultoria, que é contratada pelo empreendedor, realizaram uma vistoria no local, segundo está escrito no PTA. Diz que não pide outorga do DAE, porque não terá ampliação. Aí, não sei se deu para ver na foto, tem o córrego, que é o córrego San Quirino, que a estrada passa por cima. Como não haverá ampliação da passagem, não precisa pedir outorga. Mas a secretaria analisa no PTA que o projeto de terraplenagem prevê a intervenção sobre a travessia, ou seja, tem uma contradição entre as duas afirmações. Se o projeto de terraplenagem prevê a ampliação e a fala diz que não vai ter. E mais adiante diz que modificará o projeto se for necessário para não ter que pedir outorga. Ou seja, o projeto estaria justificando o pedido de outorga que diz que não vai ter. Bom, são detalhes menores. É juntado o protocolo daí. Em janeiro de 2014, a equipe da secretaria realiza uma vistoria no local. Percorre todo aquele perímetro e volta, verifica. Houve a realização de obras, houve assoreamento na lagoa, causado pelo loteamento, e não existência de licenças ambientais. A ver o que eu preparei aqui. Aqui preparei o seguinte. Só para vocês verem, é um mapa maior. Aqui tem o Shopping Galeria, o residencial, que na época tinha uma interrogação, e foi superposto aquele mapa de nascentes e recursos hídricos. O pedido de ampliação é esse aqui, até aqui. Bem. Esse seria em abril de 2012, seria isso aqui. Então, em maio de 2002, a região estava assim, tinha um lago. Isso foi agosto de 2006, maio de 2008.
marzo del 2009, lembra que o decreto foi 2008. O lago está aí ainda. E em julho de 2010 estava assim. Junho de 2011, abril de 2012. Essa foi a pergunta que a gente se fez. Aqui tem a entrada. Tem uma portaria. E esse é o que era o lago. Por isso que a vistoria constatou o assoreamento da lagoa. Como você chega lá, eu tentei chegar, mas tinha uma porteira fechada. Se vocês têm uma galeria aí, passam por baixo da Dom Pedro, entram por aqui, e aqui tudo isso está tudo asfaltado. Dá para ver, continuaria para lá, que aí é terra. E o interessante é que fui ver no mapa da CEPLAN, o mapa geodésico da CEPLAN, e está assim. Eu acho que a CEPLAN está trabalhando com o mapa desatualizado. Tá gastando um dinheirão, hein? Para arrumar isso. É. Manda esse contato. Aqui vocês têm uma galeria. Seria aqui. Que mapa você usou? O Google Earth. Bom, então, é a vistoria no local. Então, a secretaria elabora esse PTA 18, com data 5 de fevereiro, e pede o quê? Pede a fiscalização da secretaria, a aplicação das penalidades cabíveis. E que no caso de assinatura de um TAC, seja incorporada a exigência de recuperar a lagoa assoreada pela sobreloteamento. E depois disso que retorne a secretaria para a continuidade do processo. Então, é aberto esse protocolo para aplicar sanções. A informação diz que ainda não foram emitidos o auto de infração e a penalidade. O protocolo está em aberto. Aí, no dia 13 de maio, é realizada uma reunião na secretaria e o empreendedor apresenta o decreto 18.318 de 8 de abril. 8 de abril, agora há pouco, com a declaração de utilidade pública, ou seja, é o decreto do nosso prefeito de utilidade pública que tinha sido pedido antes, ou seja, anteriormente não existia, foi concebido no dia 8 de abril. Aí então é elaborado o PTA com relação à LP e também o PTA do anexo 3 com relação à corte de árvores, data 22 de maio, agora um pouquinho, um mês atrás. Então, o que ele diz? No primeiro consta uma recomendação muito clara de só emitir a LP apenas para regularizar o trecho já executado, porque foi verificado a realização de obras, e pagamento de multa e assinatura do TAC. Bom, então aqui vem a nossa parte. A luz da predisposição, a comissão considera que, avaliando a justificativa apresentada, que era fornecer acesso a empreendimento imobiliário para o projeto de ampliação da Candé, não se verifica a necessidade de realização desta obra, como pode ser facilmente observado pela existência das várias alternativas. O que eu fiz? Eu fiz o que a gente sempre faz. Entrei no Google, coloquei dois pontos e tracei o caminho. Então, se a gente vem pela Dom Pedro, sentido, sei lá, sentido de lá, sentido para Anhanguera, entraria por aí, até aqui tem asfalto, todo esto tem asfalto, e a portaria está aqui. Se a gente quer fazer mais longo, entra por aí. Se a gente vem em sentido contrário, vira aqui, passa por baixo de Dom Pedro e entra. Ou vem por aqui e passa por baixo da Dom Pedro e entra. Ou, mais complicado ainda, a passagem está aí. Ou faz isso. Ou faz isso. Ou faz isso se vier da cidade.
La implantación del loteamiento provocó un daño ambiental. Ainda no fue responsabilizada. Esa obra de ampliación es presentada, es importante decir eso. En el decreto de 16.5 de 2008 estaba escrito que debería hacer esas ampliaciones porque está incluido en las directrices viarias del plan director de 2006. Ahí la gente fala, ¿cómo? Entonces, es una necesidad. Mas, ese decreto tiene data, hoy es la data, 30 de diciembre de 2008. El decreto, publicado el día 31 de diciembre, decreta, interesante ver las asignaturas. Yo no quiero prejuzgar. Es un filo de la sociedad. Aquí, el plano local de gestión de la macrozona 8 ainda no está aprobado. Y entre otras cosas, ese plano de la macrozona, o sea, el plano dice de la macrozona, la propuesta de hacer esa cosa viaria, etc. Pero también dice cosas como viabilizar la implantación de los siguientes parques lineares que componerán el sistema de áreas verdes propuesto para ¿alguien vio alguno de esos parques lineares? O sea, ampliación de estrada sí, mas eso no. O deberán ser implantados corredores ecológicos con objetivo de fican criadas las siguientes unidades de conservación. Refugio de vida, ninguna de las dos fue criada. Bueno, entonces no voy a pensar. El plano local de la gestión de la macrozona 1 ainda no está dado. Y de aquí a un año y poco, nosotros ya vamos a tener que promulgar un nuevo plano director. ¿Qué creo que es una ley? Entonces, es altamente cuestionable la realización de esta ampliación puntual más de 5 años después de haber sido aprobado el planeamiento, cuando el contexto mayor ainda no fue analizado. Es decir, el CONDEMA faló que es hacer el plano ambiental de la ciudad para envasar la revisión del plano director. Esa es una de las cuestiones, las presiones antrópicas sobre APA. Yo vi aquí la carta de la Mata Atlántica con las presiones antrópicas. Bueno, no voy a cansar con todo eso. Es interesante frisar, la gente puede decir, ten beneficios, siempre ten problemas. El propio PTA hace un balance de los impactos. Como impactos de la fase de implantación, son previstos riesgos de erosión del suelo, generación de residuos sólidos, de riesgo de contaminación y asoreamiento del código sanguíneo y supresión de vegetación. Para fase de operación, son previstos aumento del flujo de vehículos y permeabilización del suelo, causando aumento brusco de la zona natural del cuerpo receptor, que será mitigado, aumento del microclima de la región en función del pavimento asfáltico y aumento del número de vehículos y aumento del riesgo de atropellamiento de animales. Como puntos positivos, son apuntados a mejorar la seguridad pública en función de iluminación y a inhibición de los descartes irregulares de brillo. En conclusión, la comisión se manifiesta contraria a la emisión de cualquier licencia ambiental para este protocolo, enfatizando la necesidad de la aplicación de las penalidades cabibles y exigencia de que el emprendedor faça recuperación de los daños ambientales ocasionados, além de solicitar que sea enviada para análisis de CONDEMA a documentación existente sobre el propio residencial Yatibre. Doctor Andrea, la doctora quiere se manifestar con alguna observación en relación a los pareceres de la Secretaría? Pues no. Fico preocupada con este asunto. Es como si pegar el bonde andando y sentar en la cadeirinha, profesor Vargas.
desculpa fazer analogia. Porque esse loteamento é um parcelamento do solo, uma figura loteamento. Não é licenciado pelo município, é licenciado pelo Estado. Na época houve manifestação do Grapoab, houve análise da CETESB no licenciamento ambiental. E as obrigações urbanas de infraestrutura, inclusive essa pavimentação da CAM, no qual nós estamos agora tratando, faz parte das obrigações do empreendedor de viabilidade do empreendimento dele. Isso não exclui a lupa, né, o olhar do município quando se verifica um dano ambiental. Eu faço aqui uma analogia com o questionamento que o Dr. Rafael nos fez em relação a um tema anterior. A gente vai ao local, mesmo o licenciamento sendo do Estado, a gente verifica um dano ambiental, a gente abre o protocolado, né, administrativo e dá início ao poder de polícia administrativo. É isso que a gente fez no caso, em relação à lagoa, ao sumiço, né? O assoreamento da lagoa. Agora, a pavimentação de uma CAM, que é acesso ao parcelamento do solo, quer dizer, o macro já foi licenciado. A gente está cuidando do micro, que é uma infraestrutura de viabilidade do loteamento. A gente dizer não, eu só fico preocupada com o encaminhamento desse aspecto. Não sei se é o caso do empreendedor ser penalizado, fazer um PAC, tomar as medidas de adequação do parcelamento, do que dizer não para uma CAM. É uma preocupação nossa aqui da Secretaria, tanto que o nosso parecer técnico não foi desfavorável à CAM, nosso parecer técnico foi favorável, desde que tome-se todas as medidas para que não ocorra passivos ambientais na área. Perdão, eu vou reler o que está no parecer que eu coloquei aqui em cima. Eu também acho que o loteamento, etc. Mas eu me preocupei justamente por essa questão. Aqui, deixa eu ver aqui onde que está. Está escrito no PTA. Só emitir a LP apenas para regularizar o trecho, não é para ampliar, para nada. Ou seja, já tem obras feitas lá, que foram verificadas. Está escrito lá, eu tenho uma cópia aqui. Então, é apenas para regularizar, né? E só depois de fazer isso. E também eu mostrei, eu acho que todo mundo pode ver, qualquer um pode pegar o carro e fazer esse caminho. Cadê o caramba? Aqui. Eu já mostrei que não precisa fazer isso para chegar no loteamento. Só se ele inventar a entrada por aqui. Eu queria fazer uma pergunta então. E também, fazer a ampliação todo aqui para quê? Aqui tem mata, chego aqui, e até esse ponto. Eu acho, eu desconfio qual é o motivo. O motivo é esse aqui. Vocês vão me permitir mostrar a carta na manga que eu não mostrei. Não, errei, desculpa, não era esse. Aqui. Três pontes da Tibaia. Ampliação da Avenida Mackenzie. Aqui está a ampliação da CAM. Nesse protocolo da Avenida Mackenzie que a gente está pedindo, tem também a questão da interseção com a estrada municipal. Ou seja, é uma estratégia de ocupação dessa área. Eu avanço para lá. Então, o que eu estou dizendo é, o Condema quer discutir se isso é ou não é. A gente quer urbanizar essa área ou não. Independente de que seja o Estado que vai licenciar ou não. É a mesma questão da Reserva Dom Pedro. O Estado licencia lá, mas nós moramos aqui. Os problemas são nossos.
O engavetamento na Dom Pedro é nosso. Não é do pessoal do Condema, do Consema que vota lá. E não. Doutor Andréia, se eu entendi bem, a obra da CAN, ela estava sendo considerada como uma contrapartida em razão das infrações. Tá. Então. Pode. Em determinado momento, você cita que a implantação da obra foi feita sem licenciamento? Eu tive a impressão de ler isso. É isso? Isso está mencionado. Eu não quero prejudicar sobre o passado, né? O que a Andrea falou, tem as licenças, não sei, isso não sei. Mas não consta em lugar nenhum do processo. Em outros casos, sim, diz, tem licença de operação do Estado da CETESB número tanto. Aqui não consta nada. Eu não sei, não tem como saber. E mesmo assim eu perguntei e não tive resposta. E mesmo assim a obra, mesmo licenciada no Estado, ela traz uma série de condicionantes para a sua implantação, com obediência inclusive na regra da obra, controle de erosão, autorização para supressões, que necessariamente complementarmente passaria pela secretaria aqui, né? Independente de a época vocês darem o parecer ou não, o ETM simplificado sairia como não competência para dirimir e encaminharia para a CETESB da sequência. E a infração foi cometida, ele está sujeito a ter a licença dele suspensa até ajuste disso. Não, então é o que está sendo dito. Foi dada a licença pelo GRAPROAB ou pela CETESB. Está sendo colocado sim, mas não foi achado nenhuma documentação confirmando isso. Então, tem que ter trazido isso à luz, né? Bom, eu também vou colocar em votação. Então, se alguém tem mais alguma coisa para colocar, só faço jus ao que o senhor colocou aqui, que foi o caso que a gente debateu lá no Conselho Estadual do Meio Ambiente. A gente tem o Reserva Dom Pedro. É importante a gente fazer a analogia. Que está discutindo lá, não, porque a ampliação das marginais da Dom Pedro vão dar condições. Essas ampliações da marginal da Dom Pedro, que hoje estão sendo implementadas, elas são fruto de questionamento da ocupação anterior que nós já tínhamos em Barão Geraldo e na região. Né? E elas foram planejadas com vistas na ocupação atual. Não com uma ampliação ainda de uma ocupação de tráfego e tudo mais, que mereceria o quê? Uma análise de contrapartidas por parte de novos empreendimentos na melhoria de qualquer tipo de obra pública, obra de arte, que viesse a dar subsídio para que o empreendimento fosse aprovado. Então, isso é muito grave mesmo, né? Posso esclarecer? Então, como é que eu vejo o parecer da comissão? O loteamento é uma coisa. Está lá, está iniciado, etc. O pedido concreto é para ampliação, pavimentação e drenagem da CAM. Então, nesse sentido, nós estamos dizendo o seguinte. Pelo motivo alegado de acesso residencial, a obra não se justifica. E o PTA diz, só para regularizar o que já foi feito. E se foi uma exigência do decreto que autorizou o loteamento, então vai ter que ter uma discussão entre o empreendedor e a prefeitura, o poder público, para dizer, poder público, o Condema não autoriza, não posso fazer isso daí. Aí o poder público pode dizer, tudo bem, permite um decreto, fala, você fica dispensado de fazer. Então, é simples. É o que é pior, né? Não, pode sair, doutora Andréia. Mas aí essa infra faz. No caso da consideração do nosso parecer, levando em consideração o que diz o decreto do licenciamento, que estabelece quais são os critérios que o parecer negativo do Condema de fato impede o prosseguimento de processo, ou às vezes é um parecer que não está
correspondido, previsto na lei, o parecer, a visão técnica que a gente dá não está prevista na lei, e por força de ilegalidade vocês dão sequência no andamento da licença. A gente tem essas questões. Não pode ser substituída a contrapartida? Ao invés de ter essa situação, a gente escolher uma contrapartida que não seja tão óbvia aí em relação à ampliação da ocupação da APA? Vou tentar explicar uma questão. Macro, é um parcelamento do solo. Teve, provavelmente não está nos autos, mas certamente se o empreendedor começou a obra, ele teve licenciamento ambiental do Estado e licenciamento urbanístico da Prefeitura. Quem dá esse licenciamento é seguro, é parcelamento do solo. Ponto. Quando se aprova um parcelamento do solo na Prefeitura, é elaborado um decreto, esse decreto é publicado com toda a infraestrutura que ele tem que fazer. O viário faz parte dessa infraestrutura. Quem analisou o viário não foi a Secretaria do Verde, a gente não faz esse tipo de análise. Quem faz esse tipo de análise? É a Secretaria de Planejamento, ouvido, se for o caso, a infraestrutura. A gente não vai entrar nesse mérito. O Condema pode fazer isso? Claro que pode. O Condema tem legitimidade para pensar nessas questões maiores. É que o meio ambiente não é quem lança as diretrizes da viárias da municipalidade. A gente é ouvido hoje, né, aliás, atualmente, nós somos ouvidos. Desculpe, não foi a proposta da SBDS, foi a proposta do planejamento, da CINFRA, essa contrapartida. Não, contrapartida não. O viário. É que isso é um processo regular. Eu estou explicando o trâmite da aprovação do loteamento. E essa é a questão macro. Aí tem outra questão, a questão do dano ambiental. O empreendedor promoveu um dano ambiental lá? Me parece que sim, que até multado ele foi. O pessoal da fiscalização já lavrou multa e essa multa já foi apresentada para o empreendedor. Então, as medidas de poder de polícia de responsabilização do empreendedor vão ser dadas. Um TAC vai ser firmado? Vai. Quem cuida do TAC hoje na Secretaria do Verde é o Departamento de Desenvolvimento Sustentável, o Boni é o diretor. Certamente que o Condema pode sugerir medidas aqui de compensação. Seria até interessante, né, Boni? Nos ajudaria a poder minimizar e compensar os impactos desse dano ambiental que, no entender da Secretaria do Verde, ocorreu e por isso foi apresentado aqui para vocês. Ponto número 2. Ponto número 3. Objeto desse protocolado. O objeto desse protocolado é o licenciamento ambiental de uma parte da CAM que foi feita sem prévio licenciamento ambiental, portanto, é regularização, e outra parte que ainda não foi implementada. Ele tem um trecho que está implementado, então é regularização. Tem outro trecho que não foi implementado, então é licenciamento ordinário. É isso. São três, a gente está discutindo aqui nesse assunto, três assuntos. E tem um quarto assunto também, que é uma posição aí de política ambiental, é a cidade que queremos, é a ocupação do território, é a questão do viário, dos congestionamentos, que é um debate político legítimo, né, do Condema no contexto da ocupação territorial da cidade. É, a Tereza está inscrita. Desculpe, conselheiro. Algo também está inscrito na sequência. Temos quantos parecer depois desse ou é o último, professor? Nós temos aí, só para saber, nós temos 40 minutos, então vamos... A gente discute essa regularização, por que a gente não discute o voltar ao natural? Por que o cara tem sempre que ir para frente? Ele fez uma coisa errada e sabe, a gente tem que aceitar isso e continuar sabendo que vai ter uma continuação nessa estrada? Brega tudo, fala, esquece, você vai ter que voltar o que era, primeiro ponto. Segundo ponto, que quando a doutora Andréia fala que quando o decreto de arruamento é aprovado, já está tudo certo, nós temos alguma dúvida, porque o Swiss Park foi aprovado há quanto tempo, dizem que está tudo certo. Outro dia a gente pegou uma documentação que a gleba não está, como é que chama? Cadastrada ainda. Então, se ela não está cadastrada, será que ela tem todas as coisas de divisão certa? A xeretar, tá certo? Obrigado, Tereza. Paulo, desculpe. Paulo, eu sempre esqueço a...